Quem tá dormindo aqui no braço da Dani? E olha ali o Nico. Nico tá aqui, ó. Resolveu hoje que vai dormir no sofá. E aqui, ó, tem uma pessoinha que tá roncando. Vai dormir aqui. Dormir aqui hoje no braço da Dani. Dormir. Dormir. A Dani vai me cobrir também. Porque se eu sentir frio, eu tenho uma coberta. Tenho. Que soninho bom. Que eu brinquei tanto hoje. Eu fico cansada. Ronque, ronque, Dani. Que soninho bom, gente. Boa noite. Dormam com os anjos. Os anjos ronque, ronques. Boa noite, pessoal. Boa noite, Niquinho. Boa noite.